O sol nascia lentamente sobre Dustfall, uma cidade esquecida pelos trilhos da ferrovia e abandonada pela prosperidade que um dia sonhou ter. As ruas de terra batida já não ecoavam mais, o barulho de diligências, apenas o rangido das tábuas soltas dos velhos saluns que resistiam ao tempo. Os comerciantes sobreviviam com meia dúzia de fregueses. O sino da pequena igreja estava quebrado, e a poeira que o vento levantava parecia carregar nos grãos a memória de dias melhores. Era uma cidade cansada, quase resignada a desaparecer do mapa, engolida pelo silêncio implacável do oeste. No coração desse cenário de abandono, ainda caminhava lentamente o xerife Elias Crow, um homem que já fora temido por pistoleiros e respeitado por cidadãos, mas que agora carregava o peso dos anos em cada passo arrastado. Sua estrela de metal já não brilhava como antes, enferrujada, pendurada em um colete gasto pelo tempo. O revólver, que um dia fora veloz, permanecia firme em sua cintura, mas seus reflexos já não eram os mesmos. O olhar, antes afiado, estava turvo, como se enxergasse não apenas a rua diante de si, mas também os fantasmas que o assombravam há décadas. Os moradores o tratavam com uma mistura de respeito e piedade. Sabiam que Elias dera tudo por aquela cidade, que havia enterrado amigos, combatido bandidos e sacrificado a juventude para manter a ordem. Mas agora, muitos cochichavam que era apenas uma sombra de si mesmo, um homem cansado demais para proteger alguém. Alguns até questionavam por que ele ainda insistia em usar a estrela de xerife, como se não tivesse percebido que seu tempo havia acabado. Outros, mais sensíveis, entendiam que Elias não era movido por orgulho, mas por um dever que não sabia largar. Ele era a última muralha entre Dustfall e o caos, ainda que fosse uma muralha rachada. Nas manhãs, sentado na varanda da delegacia quase vazia, Elias olhava para o horizonte como se esperasse algo. Talvez um sinal. Talvez o fim. Suas mãos calejadas tremiam quando seguravam a caneca de café, e os poucos cabelos brancos que ainda restavam eram agitados pelo vento seco. Dentro dele, um segredo o corroía, uma lembrança que ele jamais confessara, nem mesmo ao padre ou ao melhor amigo que já não vivia mais. Esse segredo era sua cruz silenciosa, e ele sabia que, quando chegasse sua hora, não haveria lápide bonita ou palavras no sermão que apagariam a verdade. Ainda assim, ele permanecia, velando uma cidade que já não acreditava na lei, sustentando uma autoridade que já não tinha peso, vivendo um ofício que já não lhe trazia glória. Elias Crow era o último xerife de Dustfall, e cada amanhecer parecia anunciar não apenas o fim de sua carreira, mas também o início de uma lenda melancólica que só se revelaria na sua derradeira cavalgada. O xerife Elias Crow era um homem respeitado, mas a admiração que a cidade tinha por ele não era suficiente para apagar a verdade que o corroía por dentro. Quando caminhava pelas ruas silenciosas de Dustfall, sua sombra se alongava nos fins de tarde, e junto dela vinham as lembranças que tentava sepultar há anos. Havia momentos em que seus olhos perdiam o foco, encarando o vazio como se enxergasse uma cena que ninguém mais podia ver. Nessas horas, o peso de seus pecados era mais forte do que a poeira sufocante do oeste. O segredo que Elias carregava não era apenas de guerra contra bandidos ou de tiros disparados em defesa da lei. Era algo mais íntimo, mais cruel. Anos atrás, ainda jovem e impetuoso, ele se envolveria em uma caçada contra um grupo de assaltantes que aterrorizava a região. A perseguição durou semanas, e quando finalmente os encurralou perto de um desfiladeiro, a pressa e a fúria o cegaram. Entre os mortos daquela noite estava não apenas um dos líderes do bando, mas também um inocente. Um rapaz que havia sido tomado como refém e que jamais teve chance de escapar. Elias nunca contou a ninguém que aquele tiro fatal partira de sua arma. O fardo desse erro o acompanhou como uma corrente invisível. Cada vez que via uma criança na cidade, lembrava do olhar vazio daquele jovem que jamais voltara para casa. Cada vez que entregava a uma família a notícia da morte de alguém, sentia o gosto amargo da própria culpa.
O povo via nele o herói que derrotara um bando cruel. Elias, porém, sabia que sua vitória estava manchada de sangue inocente. E era esse o segredo que o envelhecia por dentro mais do que os anos, que transformava cada amanhecer em um lembrete de que sua história estava incompleta, que sua honra estava rachada. Havia noites em que o xerife bebia sozinho no escuro da delegacia, ouvindo os sons do vento arranhar as janelas. Nesses momentos, murmurava orações que se perdiam no silêncio, como se buscasse o perdão de Deus, mas sem acreditar que fosse digno de recebê-lo. O crucifixo que mantinha no peito já não lhe trazia consolo. Era apenas mais um peso, mais um lembrete de que ele carregava um pecado oculto. Para Dustfall, Elias era a lei. Para si mesmo, era apenas um homem condenado a viver com a lembrança de um erro irreparável. O segredo o acompanhava em cada patrulha, em cada olhar desconfiado que lançava às montanhas do horizonte. Ele sabia que, um dia, o Oeste cobraria sua dívida. Talvez não na forma de tribunais ou julgamentos, mas na forma cruel e implacável que aquela terra conhecia tão bem, através da violência, do sangue e do destino. E, em seu íntimo, Elias pressentia que sua última cavalgada não seria apenas contra bandidos ou contra o tempo. Seria também contra si mesmo, contra o peso das sombras que jamais conseguiu deixar para trás. O tempo parecia ter condenado Dustfall ao esquecimento, mas o Oeste nunca deixava uma cidade em paz por muito tempo. Cedo ou tarde, sempre surgia um novo bando de homens violentos para lembrar a todos que a lei era frágil e que a justiça, muitas vezes, dependia da ponta de um revólver. E assim aconteceu quando a gangue dos irmãos McCall chegou montada em cavalos negros, trazendo consigo a fumaça e o fogo. Eram 5 homens acostumados à crueldade, forjados pela estrada e pela ganância, que vinham cobrando pedágio de cidade em cidade, deixando atrás de si rastros de corpos e portas queimadas. Dustfall, enfraquecida, parecia um alvo fácil. Não havia mais exército, não havia mais ferrovia, não havia mais homens dispostos a lutar. O xerife Elias Crow, já velho, foi o único a se colocar de pé diante deles. Suas mãos tremiam, é verdade, e o brilho da juventude já havia desaparecido de seus olhos. Mas ainda havia ali um lampejo de firmeza, como se a terra árida em que vivia tivesse se enraizado em sua alma. A cidade olhava para ele em silêncio, com medo e também com vergonha. Sabiam que aquele homem estava sozinho e que talvez não tivesse forças para enfrentar o que viria. Os McCall entraram na cidade sem pedir licença, atirando para o alto, quebrando janelas, arrancando placas das lojas. O líder, Caleb McCall, desceu do cavalo e riu ao ver o xerife parado na rua principal. "Olhe só", disse com ironia. "A cidade ainda tem um cão de guarda, mas parece mais um cachorro velho do que um xerife." A humilhação pesava no ar, mas Elias não se deixou abalar. Endireitou a postura, levou a mão à estrela enferrujada no peito e respondeu com a voz rouca: "Enquanto eu respirar, esta cidade terá lei." A coragem dele não apagava a realidade. Elias estava fraco, doente e sozinho. Ainda assim, a promessa que fez ecoava mais forte do que sua própria fragilidade. Aquele era o chamado para sua última cavalgada. Os moradores, escondidos atrás das cortinas e das portas semiabertas, sabiam que, se Elias não montasse em seu cavalo uma vez mais, Dustfall se perderia para sempre. E o velho xerife sabia que, ao aceitar o desafio, não lutava apenas contra os McCall, mas contra o tempo, contra sua própria carne já cansada e contra os pecados que ainda lhe pesavam a alma. Naquela noite, sentado na delegacia iluminada apenas por uma lamparina fraca, Elias limpou sua coat pela última vez. O gesto era solene, quase religioso. Cada peça encaixada, cada bala colocada no tambor, parecia um ritual de despedida. Ele sabia no fundo do coração que não sobreviveria ao dia seguinte, mas também sabia que, se havia um modo de encontrar paz, seria enfrentando o Oeste como sempre vivera. De frente, no lombo de seu cavalo,
com a estrela no peito e o silêncio dos que carregam segredos que nunca serão confessados. O sol mal havia nascido quando Elias Crow selou seu velho cavalo, um animal cansado como ele, mas fiel até o fim. O vento soprava frio naquela manhã, levantando poeira das ruas vazias de Dustfall, enquanto as portas e janelas permaneciam fechadas, como se a cidade inteira estivesse em oração silenciosa. O xerife ajeitou a estrela no peito, respirou fundo e deixou que a rédea o guiasse para fora da cidade. Sabia que não podia esperar os McCall virem até ele. Aquela luta precisava ser travada no campo aberto, longe das casas e das crianças que ainda dormiam. A cavalgada foi lenta, solene, quase um cortejo. O ranger do couro da sela e o som dos cascos eram os únicos ruídos naquela manhã silenciosa. Elias não era mais um jovem. Suas mãos doíam, seus olhos já não tinham o mesmo alcance e seu corpo clamava por descanso. Mas cada passo do cavalo era um juramento. Se fosse para morrer, que fosse em movimento, enfrentando a violência de frente, como sempre vivera. Ao longe, o horizonte começou a se preencher de figuras montadas. Eram os McCall, avançando em grupo, confiantes como lobos farejando presa. O primeiro disparo ecoou antes mesmo que as palavras fossem trocadas. A pólvora desenhou no ar o início do fim. Elias, ainda que velho, mostrou que não havia perdido a essência de pistoleiro. Seu tiro certeiro derrubou o cavaleiro mais à frente, fazendo o corpo tombar na poeira. Os irmãos McCall responderam com fúria, disparando em uníssono. Balas rasgaram o silêncio do campo, levantando fagulhas nas pedras e sangue na terra. O cavalo de Elias se agitou, mas ele o manteve firme, atirando com calma, como quem escreve suas últimas linhas. O confronto se transformou em uma dança macabra. Cada disparo do xerife era acompanhado de um gemido, de um corpo tombando, mas também de uma nova ferida em sua carne já cansada. O braço foi atingido, a coxa perfurada, e o sangue escorria misturado ao suor. Ainda assim, ele avançava, como se cada dor fosse combustível para a coragem. Por fim, restou apenas Caleb McCall, o líder do bando, um homem cruel de olhar frio. Desceu do cavalo com a arrogância de quem acreditava já ter vencido. Jogou fora a arma e avançou com as próprias mãos, como se quisesse esmagar não apenas o corpo de Elias, mas a própria ideia de lei que ele representava. O duelo corpo a corpo foi brutal. Punhos, quedas na poeira, sangue manchando a terra seca. Elias, exausto, parecia prestes a ceder, mas encontrou em si a força de um homem que sabia que não teria outra chance. Com esforço sobre-humano, sacou a arma pela última vez e disparou a que seria sua derradeira bala. O som ecoou como um trovão no desfiladeiro. Caleb McCall tombou, os olhos arregalados encarando o nada. A poeira lentamente se assentou, e Elias ficou de pé, arquejante, o corpo coberto de feridas, mas com a dignidade intacta. A vitória era sua, mas era também seu fim. Cada ferimento gritava, e cada músculo de seu corpo dizia que aquela cavalgada havia sido, de fato, a última. Ainda de pé, Elias ergueu os olhos para o céu claro e permitiu-se um último suspiro de alívio. A cidade estava salva, mas o preço havia sido selado em sangue e sacrifício. O corpo de Elias Crow foi encontrado pelos moradores horas depois, caído sobre a sela de seu cavalo exausto, que o trouxe de volta à cidade como se soubesse que aquele homem merecia descansar em casa. O animal trotou lentamente pela rua principal de Dustfall, trazendo o xerife coberto de sangue seco, a estrela ainda pendurada no peito e o revólver vazio na cintura. O silêncio que se formou era absoluto, quebrado apenas pelo ranger das portas que se abriam e pelos soluços contidos das mulheres. Não havia gritos de vitória, nem festa. Apenas o peso da certeza de que aquele homem havia dado sua vida para que a cidade tivesse mais um dia de paz. O enterro foi simples, como tudo no Oeste. Um caixão de madeira grosseira,
pregos enferrujados e a cova aberta no pequeno cemitério atrás da igreja. Os homens retiraram o chapéu, as mulheres seguraram seus filhos contra o peito, e o padre, com a voz embargada, falou palavras rápidas sobre sacrifício e redenção. Mas todos sabiam que não havia sermão capaz de traduzir a grandeza daquela última cavalgada. Elias não foi enterrado apenas como xerife, foi enterrado como um homem que enfrentou seus próprios demônios e, no fim, escolheu morrer de pé. Ainda assim, havia algo que a cidade jamais soube. O segredo que o perseguira durante toda a vida morreu com ele. Nenhum diário foi encontrado, nenhuma confissão deixada para trás. Apenas olhares estranhos nos últimos dias, apenas silêncios que ninguém entendeu. Talvez Elias carregasse o peso de uma morte inocente, talvez tivesse feito pactos que ninguém ousaria imaginar. A verdade ficou enterrada com seu corpo, misturada à poeira vermelha do deserto. O que restou foram apenas rumores, histórias que se multiplicavam a cada vez que eram contadas, transformando um homem imperfeito em lenda imortal. Com o passar dos anos, viajantes que chegavam a Dustfall sempre ouviam o mesmo relato, o de um xerife já velho, que montou em seu cavalo uma última vez para enfrentar o impossível. Alguns juravam que sua sombra ainda podia ser vista nas noites de lua cheia, cavalgando pelas colinas em silêncio, como se ainda velasse pela cidade. Outros diziam que, ao tocar a estrela de ferro que repousava sobre sua lápide, era possível sentir um arrepio, como se o espírito de Elias ainda buscasse perdão. O povoado jamais voltou a ser o mesmo. As crianças cresceram ouvindo sua história, os homens lembravam de sua coragem, e as mulheres rezavam por sua alma. Mas todos sabiam que, no fim, Elias Crow não foi apenas um xerife. Foi um homem comum, marcado por erros, carregado por culpas, mas que escolheu morrer defendendo aquilo em que acreditava. E assim, a lenda nasceu. A do xerife que cavalgou pela última vez e levou para o túmulo um segredo que ninguém jamais conheceria.